Fala, meus queridos, aqui é o Dark, hoje eu tô trazendo pra vocês mais um vídeo do Skafe Tarkov, e hoje é o tutorial da nossa quest Spartour Parte 7, ou o Tour pela Spa Parte 7. Essa quest consiste em a gente entregar uma série de itens pro Peacekeeper, tá? É, os itens mais difíceis, ou o item mais difícil, provavelmente é a morfina, tá? É, mas ainda assim você consegue craftar ela no Med Station nível 2. O restante, o Alcali você não consegue, a Rose você consegue craftar no lavatório, e o propano você não consegue, tem que achar em raid, tá? Mas ainda assim, o Alcali, a Rose e o propano você consegue achar bem tranquilo na Interchange. Fazendo run de scav, você acha isso a dar com pau lá na Oli. Eu vou mostrar até pra vocês na raid lá, onde você acha esse tipo de item, tá? A gente tá aqui na Interchange, na frente da Oli, porque eu vou mostrar pra vocês pra onde vocês pegam itens, tanto da Spartour parte 3, quanto para Spartour parte 7, tá? Você precisa dos WD-40, das Roses, do Alcali e dos Propane, né? Então, aqui é a Oli. É, já vamos começar olhando essas prateleiras aqui da frente, tá? Elas podem spawnar Alcali. Aqui atrás é muito bom pra você achar Rose, tá? Mangueira. Nossa, as prateleirinhas aqui no chão. É bom você olhar também. E aqui a gente já tem nossa primeira latinha de WD-40. Vamos ligar a lanterna pra ficar melhor de ver. Beleza, aqui não tem mais nada. Vamos vindo aqui pra frente, essa prateleira. Nessas prateleiras também, ó. Agora daqui a gente vai aqui pro fundo. Só tem um tubozinho. Aqui no fundo pode ter também. Pra frente já tem um pouco menos, mas ainda assim é bom olhar, tá? É, recomendo vocês virem fazendo umas runs scavs, talvez umas duas, três runs você já consegue todos que você precisa, tá? Aqui, esses lugares que spawnam item, tá? Pode spawnar todos aqueles itens que eu falei, tá? Ó, aqui eu tenho um motor. Aqui na frente, deixa eu dar uma olhada. Não tem nada aqui. Pra terminar de olhar aqui na da frente e começar a olhar as do meio, tá? Aqui não tem nada. Aqui nessas do meio aqui também spawna, tá, gente? E essa raid aqui tava bem mirradinha, mas tenho certeza que se você vier de scav aqui, você vai achar bem mais, tá? Então é basicamente essas prateleiras que você tem que olhar. Fique atento em todas elas, você vai achar os itens que você precisa. Estamos aqui na Cusso, um lugar muito bom de achar morfina. É aqui na Crack House, né? O Intel que a gente chama aqui em português. A gente tá naquele pátio grandão, aqui é o prédio do boss, né? Aqui são as torres onde os scav snipes spawnam. E aqui dentro tem muito spawn de morfina, tá, gente? Começando aqui pelo primeiro andar. Logo quando você abre essa porta aqui, no chão pode ter spawn de morfina aqui no chão. Aqui em cima tem essa caixinha que pode spawnar aqui dentro também, tá? É... No segundo andar também pode ter mais. É... Aqui a gente inclusive chama de Intel justamente por causa dessa sala aqui. Pode ter spawn de inteligência nessas prateleiras, tá? Recomendo vocês sempre que passarem aqui olhar. Inteligência é um item muito valioso. Aqui nessa parte, pode ter aqui nessa prateleira, ó. Achamos uma. Aqui nessa prateleirinha pode ter outro também. Aqui onde é que tá essa bandagem. Aqui nessas prateleirinhas. Aqui. Em cima, aqui em cima. Não tem nada no chão. E aqui dentro dessa salinha também é muito bom pra achar morfina, tá?
Dessas prateleiras todas podem ter vários itens médicos, saleus também, IFEX, AFAC, kit de cirurgia. Aqui é muito bom para, se você precisar, você reabastecer seus itens médicos, tá? As morfinas também você consegue achar em Skev Morto, você consegue achar em Duffel Bag, em Bag Médica, aquelas caixinhas médicas, tem um monte de lugar que dropa morfina. É até tranquilo de você conseguir achar ela. Tem alguns lugares na Coulson's, por exemplo, que dropa bastante, que é a Crack House, né? Aquela casinha onde é que spawna a inteligência, né? A gente, que em português chama de Intel, sala da Intel, ou casa da Intel. Então lá spawna bastante no segundo andar, tá? Então é bem tranquilo de achar também. É isso, meus queridos. Se ficou alguma dúvida, deixa aqui embaixo nos comentários. Não se esquece de deixar o like e se inscrever no canal. Queria convidar vocês para nossa live lá na roxinha, vou deixar o link no primeiro comentário fixado. Lá a gente faz nossa gameplay de Tarkov, troca ideia com a galera, tira dúvida e tem sorteios de contas de Tarkov. Então cola lá para participar. Muito obrigado, valeu e falou!